Fala pessoal, sou o Bob Max. Nesse vídeo eu vou trazer então a gente pegando o último overboard do Subway Surfers que veio agora no mês de agosto, que a gente veio pro Rio. A gente precisaria pegar 40 tochas olímpicas, né? Pra gente poder completar. A gente já tá com 39, falta só mais uma pra gente conseguir então. Bora lá! Vamos seguindo aqui por cima. Lembrando que os personagens que vocês colocam pra eu usar, eu deixo sempre anotado aí nas descrições. Para depois eu fazer os gameplays futuramente. Vamos indo por aqui. Olha que bacana o cenário que eles colocaram. Pista de corrida aqui do lado direito. E as casas bem coloridas, tá bem bacana. Pulou maroto, pegar aqui o tênis. Vamos seguindo por aqui. A gente já completou, porque ele acabou vindo bem rápido ali até que a tocha. Eu pensei que ia demorar um pouco mais para a tocha aparecer, mas a tocha veio aqui até que rápido. Então a gente vai continuar um pouquinho mais aqui, só para fazer pelo menos umas 1.000 moedas aqui, aproveitar, né? Aí eu já bato e escolho o novo overboard, que é a medalha, o overboard em forma de medalha olímpica. Como essa cidade veio repetida, então provavelmente a próxima cidade vai ser nova aqui no Subway Surfers. Do mês de setembro. Eu espero que agora em setembro então volte a Cherry, né? O overboard da Cherry, que é o único que falta para mim completar e fazer o Subway Surfer 100%. Vamos pegando aqui por cima. Tem outra série que eu tô começando a trazer agora para vocês, que é o Blades of Bring, que é dos mesmos criadores do Subway Surfers. Então eu tô fazendo o aprendendo a jogar com ele, né? Tô fazendo o aprendendo a jogar, mostrando a gente desde o começo até completar tudo nele, né? Pegar todas as armaduras de todos os personagens e pegar todos os animais, os power-ups. Logo mais eu vou continuar trazendo eles pra vocês aí essa semana. Se o áudio não tiver bom, vocês vão me dando feedback aí quando tá alto demais, tá baixo demais. Como eu tô fazendo as gravações diferente, então eu preciso desse feedback de vocês aí pra eu saber se tá ficando bacana, né? A qualidade do áudio também. Eu sei que os primeiros que eu fiz, todo mundo reclamou, falou que tava o áudio muito alto, porque realmente eu pensei que precisava ficar alto pra ele captar aqui, mas não precisa. Então agora eu deixei o áudio bem mais baixo. Vamos ver se assim vai ficar bacana pra vocês. Beleza, vou bater aqui. E vamos lá olhar, jogar um pouquinho com o nosso overboard novo, a medalha de ouro. Bem bacana. Eu já expliquei isso pro pessoal. Esse overboard desse mês, quem não pegar, só vai conseguir pegar ele de novo se ele vier na promoção numa próxima Olimpíada, e só vai dar para vocês pegarem com dinheiro real, porque ele não é um board de caçada. Ele não é um board da cidade, é um board de caçada. Ele é igual o dinossauro e o passarinho e o Cherry, que é o board que eu ainda não tenho, né? Que é de Tóquio. São todos boards que vocês ganharam fazendo caçada. E os boards que a gente ganha na caçada, ele só volta se você fizer a compra, né? Eles só voltam para ser adquiridos em forma de compra. Que vocês conseguem o dinheiro, então, respondendo aquelas perguntas, né? Que eu falei para vocês naquele app do Google Rewards, que eu passei, fiz um vídeo pra vocês aí também no canal, ensinando como vocês conseguirem grana para comprar o Double Coins ou itens que vocês querem de outros games, né?
Olha que bacana, ele fica saindo as cores da medalha, meu, da hora. Uma aqui por cima. Olha que bacana. Ela podia soltar um pouco mais de brilho, né? Ele fica meio um pouquinho grudado demais, né? Parece um tapetinho, parece que tá vindo com a ponta de um tapetinho. Mas é para dar a impressão que é como se fosse aquela parte da medalha que você apoia, né, no pescoço, para dar a impressão, sensação, como se a medalha tipo estivesse colocada aqui. Vou pegando o máximo que der aqui de moedas pra gente. Esse board, ele não faz nada em específico, tipo, não tem poder, não colocaram nenhum tipo de poder nele. Ia ser bacana se saísse estrela, ou se até mesmo colocassem o pouso lento, né? Apesar que eu não curto muito os boards que tem pouso lento, mas esse aqui também ficaria bacana. Todo poderzinho é bem-vindo, porque você decide se você quer que fica com poder ou não. Então, no caso, seria um atributo a mais, né? Um ponto positivo a mais para aquele board. Mas ele é bacana, gostei desse board aqui também, ele é bem bacana. Vou bater aqui pra gente finalizar. Então, galera, esse foi o novo board aí do Subway Surfers. Não esqueçam de pegar ele nessa caçada que tá tendo, de pegar as 40 tochas, porque se vocês não pegarem agora, não vai dar para pegar de novo, só no ano que vem, e provavelmente vocês comprando, né, pagando por esse board, vocês vão pagar provavelmente R$ 2,50 quando ele voltar o ano que vem. Então, fique esperto, corre lá. São 2 semanas para pegar 40 tochas, dá para fazer de boa, é muito rápido, é super fácil de fazer. Então, quem gostou daqui do vídeo, deixa aquele gostei, comenta, compartilha aí. Até a próxima.